Fasol. Não, cram. Não. Tá tomando fasol. Quando amanhã acabou, anda duvido que vai. Amanhã boa. Ida foi já tomando fasol. Então amanhã anda cram. Dina cram o fei. Já me. Não lhe anda cram. Mm-hmm.
malo comment ça? C'est ça, il y a barabé. C'est ça, attends. Ça, il faut que tu aies. Là, c'est ma salle. Mm-hmm.